Rádio Jornal do Comércio. Primeiro lugar, em todo lugar. Esporte na intermediária, bola tocada para Durval. Durval entrega a bola para Richelli. Richelli rapidamente para Ronaldo. Volta novamente todo fechado o time do Figueira. Eles não saem para o ataque. E formaram uma retranca incrível. Na bola tocada para Rogério. Escapou de dois marcadores. Uma bomba. Golaço! Golaço! Rogério! Segundo tempo de jogo, tinha que ser assim, na base da individualidade. Ele desviou os dois marcadores e soltou uma bomba no canto direito do goleiro Júnior Oliveira, que saltou e não pegou. Gol pra deixar o Leão na Série A. Gol pra deixar o Leão na Série A. Hoje no Forte da Elite. Hoje no Forte da Elite. E para mandar o Internacional para a Série B, explosão da torcida rubro-negra, campeão brasileiro de 87 e da Copa do Brasil de 2008. Rogério faz a ilha ferver, Rogério faz a ilha explodir, Rogério faz da ilha. Esporte 1, Figueirense 0. Desmontou a retranca catarinense. A bomba de Rogério no lance, Igor Moura. Rogério foi um jogo enorme dessa massa rubro-negra. Um grande brasileiro caioso. Esse grande não precisa de pernambucano. Jogadaça de Rogério. Recebeu a bola de costas para o gol. Passou num toque só pelo Marquinhos e pelo Alves. A bola, que golaço do Rogério, o gol do ano para o esporte, a ilha explode, tchau Inter, vai para a Série B Colorado, Esporte 1, Rogério, Figueirense nada. O Internacional querendo... Olha o esporte, se aproximando da grande área com Neto Moura, dominou Neto no comando do ataque, que bolão, Diego Souza, gol, Diego Souza! Ser ele mexe com essa ilha do retiro, Diego Souza. Cara, o 43 minutos de futebol, segundo tempo de jogo. Pode ser o último gol do esporte no brasileiro de 2016, garantido na elite de 2017. E tinha que ser ele, Diego Souza. Diego Souza é o cara. Esse é o cara da Ilha do Retiro, Diego Souza, um rubro-negro convicto. Diego Souza faz um gol e cumprimenta a Ilha do Retiro, e é também mais uma vez gritado o seu nome aqui na ilha. Explosão da torcida rubro-negra, campeã brasileira de 87, da Copa do Brasil de 2008. Na elite de novo do futebol nacional. Esporte 2, Figueirense 0.
O leão é da elite. O leão ruge forte de novo na elite para representar o Nordeste brasileiro mais uma vez em 2017 na Série A do futebol do Brasil. O leão, esse leão é de elite. Esse leão é de elite no lance, Igor Moura. Diego Souza ou Souza põe um sorriso enorme nessa multidão rubro-negra. Tinha que terminar com ele, o artilheiro, o monstro desse campeonato brasileiro da Série A. Joga a taça do Vinícius Araújo, esperou o momento certo, a passagem do Diego Souza. Deu no 87, ele esperou a posição do goleiro que pulou pro lado, ele chapou, a bola mansamente morreu na rede do Figueira. Um gol pro Fernando Carvalho, outro gol pro Vitório Pífero, o Sport é elite no futebol nacional. Diego Souza decreta, Leão tem dois, Figueira não tem.